Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Vitrine do Renan. Se você procura um aliado para aquelas receitas rápidas, mas não quer gastar muito, o liquidificador Easy Power L550 é a escolha certa. Antes de mostrar os detalhes, já se inscreve aqui no canal para acompanhar as melhores promoções que eu seleciono para você. Esse modelo conta com 550 watts de potência, o que ajuda muito no preparo de receitas um pouco mais pesadas. Ele tem duas velocidades, além da função pulsar, para você controlar a textura do que está batendo. O copo tem capacidade total de 1,5 litro, ideal para o dia a dia da família. Um diferencial importante são as lâminas em inox. Elas são resistentes, têm um alto poder de corte e o melhor de tudo, não enferrujam. Ele é branquinho, moderno e muito fácil de limpar, já que o copo é em polipropileno resistente. É aquele item que une o útil ao agradável na sua cozinha por um preço que cabe no seu bolso. Gostou desse modelo da Mondial? O link com o melhor preço está aqui embaixo na descrição e também no primeiro comentário fixado. Clique lá e garanta o seu agora mesmo. Valeu e até o próximo achado aqui na nossa vitrine do Renan. Tchau pessoal, boa noite.